Maria Paracatu vence o Jockey Club de virada 7-5. Está na final do Campeonato Municipal de Futsal para Criança. Arlen Cavalo, eleito o melhor jogador em quadra. Um jogo difícil, 7-5. Um jogo digno de duas grandes equipes para Criança. Com certeza. Futsal para Criança. Com certeza. Agradecer o pessoal que fez esse jogo aí. Agradecer a prefeitura, todo mundo que fez esse campeonato. E acho que nosso município seja de esporte. Eu vi uma garotada aí nesse campeonato aí, garotada de 14, 13 anos, isso é bom, eu fico feliz quando vejo isso aí. Em relação ao jogo, eu acho que foi, igual você falou, foi uma final digna de. Foi um jogo digno de final, porque acho que o jogo foi amarrado desde o início. Ganhou a equipe que errou menos. Essa é a mescla, a experiência sua, do Renê, Denis, Daniel, ao lado de dois garotos aí, os irmãos, Glauber e Gustavo. Deu certo, né? Isso, eu acho que a nossa equipe foi 70% massa, né? Decorrido do campeonato, e a galera experiente, acho que se prevaleceu na quadra. Valeu, valeu, obrigado, valeu. Parabéns. É a galera aqui se despedindo aqui, Falar com a Sera aqui. Renê, por favor. Renê, cracaço do futsal Paracatu, mostrando ali a experiência, ao lado também dos experientes time que aí, os irmãos Daniel, Denner, Ali Cavalo, hoje aí com o Gustavo, os moleques também, fazendo diferença no time. Graças a Deus, né, nós tivemos um bom jogo, como os anteriores jogos aí que nós tivemos, saímos perdendo aí, mas graças a Deus nós conseguimos revirar igual nós viramos os outros jogos, e a galera está de parabéns. E você também, fazia, como sempre, fazendo a diferença, né, aquela habilidade, fez um golaço ali no meio de quadra aí, a experiência de muitos anos de futsal nessa hora de decisão pesa, né? Tivemos a oportunidade de, igual... Muito tempo já que eu não estou jogando futebol de salão, mas aí eu pude contribuir com a partida aí, fazer um gol aí, contribuir com a nossa vitória. Valeu também, obrigado, Renê. Ao lado aqui, Adailton, lenda viva aí, né? Dos bons tempos do futsal paracatuense, ainda na ativa e fazendo gol, que ajudou também a classificação da equipe para a final. Ajudei pouco, mas tive um gol decisivo, que deu a mão ao time. O time entrou no jogo, todo jogo está sendo assim, entra tarde, essa correria mesmo para buscar o placar, mas o grupo está bem integrado e vamos ver na final. Sim. Importante também é deixar o futsal vivo, o futsal para doença é um futsal conhecido regionalmente, né? Pelas tantas equipes, né? Montado futsal, você fez parte de uma das grandes equipes. Não pode deixar parar esse futsal, o campeonato é muito importante. Sim, realmente tem. Você lembra da nossa época, Miguel, Daniel, a gente voltou todos, só o Miguel que não deu participar com a gente, mas no próximo vai estar aquela turma antiga completa. Eu parabéns a Dailton. Obrigado. Fala, gente, certo? 7-5, no mínimo ali 10 defesa. É um jogo difícil, vida de goleiro não é fácil, né, gente? Com certeza, o time deles é um grande time, né? Já vem jogando junto aí há bastante tempo aí. A gente sabia que ia ser difícil aí, e graças a Deus aí a gente aproveitou essa oportunidade e saiu com essa gama aí, a ida pra final. Como é a função do goleiro em todos os esportes, né? Mas salão é uma função exigida a todo momento, não dá espaço, igual no campo e outras modalidades. Goleiro futsal sofre bastante, né? Verdade, o jogo é mais rápido, né? Então tem que ficar sempre atento, que toda hora a bola vem. E graças a Deus aí. Agora a final, bem. A final por aí agora. Com certeza, vamos aí preparar aí pra esse final aí, que vai ser um jogo também muito difícil. Valeu, garoto, parabéns. Obrigado.